Rapaz, no Cordel Causas e Prosa de hoje eu vou trazer uma história de um amigo meu. Ele sempre foi metido a malandrão, né? Que gosta de enganar os outros e tudo mais. Mas aí teve um dia que ele tomou na tampa da panela dele. Foi mais ou menos o seguinte, ele trabalhava de taxista, né? Na cidade lá de Icó, do Ceará. E aí ele tava do lado de uma festa, que tava tendo um show lá de Ivete. E aí ele tava parado pra fazer a corrida. Do nada chegou três bebinhos. E ele, né? Como disse, malandro. Disse, vou aplicar no bebi, que os bichos não vão perceber não. Os cabas tudo entraram no táxi dele, tudo mais. Ele deu com a chave na partida, ligou o carro. Deu um minuto, ele desligou o carro, sem sair nem do canto. Virou por bebi e disse, chegamos, chegamos. Aí o primeiro agradeceu, desceu. O segundo pagou a ele, né? Deu dinheiro. O terceiro chegou e deu uma porrada na cara dele. Ele, preocupado, achando que o bebo tinha descoberto a história, virou pro bêbado e disse, mas por que que você me bateu? E o bêbado gritou, meu filho da puta, você quase mata nós com tanta velocidade. Pra você ver, rapaz, depois disso ele apareceu sem dor dente. É, vai brincar com o bebinho. Se você gostou, não esquece de deixar seu like e se inscrever no canal. Até mais.